Oi, gente, tudo bom? Vamos continuar nossa saga aqui dos dinossauros. Vou fazer agora um estegossauro, acho que é isso o nome. Ele é bem feinho, ao meu ver, né, comparado aos outros. Mas no biscuit a gente pode dar uma melhoradinha. Ó, a gente vai fechar aqui a massa, unindo aqui as duas partes, ó. Deixando uma parte pra cá, outra pra cá, bola bem no meio, tá? O que que a gente vai fazer? Puxar aqui a parte do pescoço pra cima. Ó. E a parte da cauda bem comprida pra baixo. Tá? Como eu falei, eu tô fazendo eles sentados. Né? Então, já vou deixar ele mais ou menos assim na posição que eu quero. Fazer as patinhas. Ó. Fiz um rolinho, deixando um pouquinho mais larguinho aqui. Puxei, empurrei. E abri. Patinha, eu tô usando 3,5 gramas, tá? Cola bem. Faz a outra. Eu tô falando os nomes do dinossauro, gente, mas como referência, tá? Não vai ficar igual, é óbvio. Então, esse aqui é baseado no estegossauro. Baseado mesmo. Aí, o que que a gente vai fazer? Eu vou pegar um palito de dente e vou enfiar até a bola. A cabeça eu faço padrão. Vinte gramas de massa. Essa bolinha alongo. Só assim mesmo. Vou medir aqui. Deu ok. Dou uma furadinha. Faz cola. E vou unir. Nesse aqui é importante que fique bem unido mesmo. Pra sumir essa marca do pescoço. E fica parecendo que é uma coisa só. Thank you.
vou puxando, ó, pra ele se unir bem aqui com a parte da cabeça. Puxando. E com a ajuda do dedo e a água, você vai segurando e vai alisando. Tirar as imperfeições aqui nos cantinhos com palito. Fazer aqui a marcação da boca normal, como eu fiz do T-Rex, só que mais simples. Narizinho também não vou puxar tanto, vou só marcar. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu apoio. Eu boto um pouquinho de massa com cotonete. E boto aqui, ó. Tá? Pronto. Aqui o que a gente vai fazer? As pedrinhas... Pedrinhas não, né? As partezinhas das costas dele. Laranja, misturei o amarelo com o vermelho para dar um tom de coral alaranjado. A gente vai fazer tipo uma gotinha, achatar. Para colocar. Deixa eu começar aqui do meio da cauda. Vou molhando o dedo, gente, ó, tirando as imperfeições, tá? Com a massa ainda tá úmida, dá certo fazer assim. Pronto. Ele de frente vai ficar nesse estilo, com essas coisinhas vermelhas atrás, que eu não sei o nome disso aí. Então, é para parecer um estegossauro, parecer. Vou colocar aqui os olhinhos, furar aqui. Molhou a bolinha, vou lá dentro, coloco. A câmera já vai descarregar, mas é só isso. E aí vocês deixam secar com um apoio, como eu falei aqui, pra deixar ele levantadinho. Pronto, gente, ó.
ficou assim. E aí, se você perceber que ele tá descendo aqui, coloca um calçozinho aqui pra deixar secando desse jeito. Eu usei o molde de silicone porque ele é melhor. Não vai marcar, tá? Então, eu deixei ele assim, ó. Pra secar dessa maneira. Ele vai ficar em cima do cubo. Então, quando eu colocar no cubo, eu coloco ele meio de ladinho. Tá vendo? Pra aparecer um pouquinho dessa parte aqui. E pegar também o roxinho dele. É isso, espero que vocês tenham gostado. Tô falando baixinho porque eu tô gravando de madrugada, tá, gente? Beijo pra vocês.